American Pitbull Terrier é um pet extremamente carinhoso, leal e inteligente. No entanto, por muito tempo teve a sua imagem atrelada a um comportamento rude e agressivo. Ao contrário do que muitos pensam, este cãozinho é muito dócil, principalmente quando falamos das crianças. Cocielo. Cocielo, com seu canal chamado Canal Canalha, está com quase 19 milhões de inscritos. O seu cachorro, ou melhor, a sua cachorra é uma Lulu da Pomerânia. Essa raça encanta com sua pelagem única e uma alegria sem fim. Excelente cão de companhia, por adorar estar perto do seu tutor, este cachorro também é um ótimo guardião e late ao notar qualquer movimentação diferente. Um dos animais favoritos para quem mora em apartamento. Esse pet lida bem com a ausência do seu tutor, mas ao perceber sua chegada, faz de tudo para ganhar a sua atenção e passa horas brincando e correndo pelo ambiente. Esses foram os cachorros de alguns dos maiores youtubers do Brasil. Se vocês quiserem a parte 2, é só comentar aqui embaixo. Se você gostou, deixa aquele like e se inscreva no canal. Até mais!